Olá, meu nome é Manuela Carneiro e eu vou apresentar o trabalho intitulado Terapia Fonoaudiológica na DTM, uma revisão integrativa. A articulação temporomandibular, ATM, é destacada como a mais complexa do corpo humano por ser dupla e simultânea e por ser a única articulação móvel do crânio. Disfunções associadas à ATM, aos músculos mastigatórios e as estruturas associadas são denominadas disfunções temporomandibulares, TTM, de acordo com a Academia Americana de Dor Orofacial. Os sintomas mais frequentemente relatados pelos pacientes são dores de cabeça, cefaleia, dores de ouvido, otalgia e dores na face. Esses sintomas geram um impacto negativo na qualidade de vida dos pacientes por interferirem no trabalho, na escola e na alimentação, por exemplo. Como forma de proporcionar tratamento para as DTMs, a fonoaudiologia tem a sua intervenção baseada em exercícios miofuncionais orofaciais, que equilibram a musculatura e assim permitem uma melhor execução das funções estomatognáticas. Assim, esse trabalho tem o objetivo de identificar e descrever as terapias para DTM utilizadas, realizadas na fonoaudiologia, além de averiguar se há padronização nos tratamentos. Foram realizadas buscas nas bases de dados LILAX, PubMed, Scopus, Medline e Livivo, como critérios de inclusão, tratamentos para DTM realizados no Brasil, tanto em português quanto em inglês, no período de 2009 a 2019, e como critérios de exclusão, estudos não relacionados e revisões de literatura. Foram utilizados os seguintes descritores para montar as estratégias de busca: protocolo, fonoaudiologia, terapia, disfunção temporomandibular, além das suas variações e das correspondentes em inglês. Dos 185 artigos buscados inicialmente, 30 eram duplicadas e foram excluídos. Dos 155 restantes, 146 não se encaixavam. Dos 9 restantes, foram lidos na íntegra, 7 fugiram do tema e 2 passaram para a fase de inclusão. 3 artigos foram adicionados após a análise da bibliografia e 1 artigo foi adicionado após sugestão de expert. Portanto, essa revisão integrativa foi realizada com 6 artigos. Foi constatado que as técnicas mais utilizadas para tratamento de DTM foram a laser terapia e a terapia miofuncional orofacial. E apenas um estudo apresentou um padrão de tratamento. Conclui-se, portanto, que não foram encontrados protocolos padronizados e validados para as disfunções temporomandibulares. Foram encontradas apenas técnicas individuais ou em associação a fim de atingir o objetivo desejado em cada artigo. Assim, mais estudos são necessários atualizando as técnicas já existentes e também são necessárias pesquisas robustas propondo um instrumento de tratamento para DTM pré-definido e adaptável. Deixo aqui o meu contato e o contato da minha orientadora e muito obrigada pela atenção.